E esse final de semana, André Ribeiro promete. Estava conversando com o Jefferson. Jefferson, o que você está vendendo com preço de nota fiscal de fábrica? Para esse final de semana, estou vendendo Corolla a preço de nota fiscal de fábrica. Que maravilha, hein? Olha só. A pessoa escolhe o carro que eu tenho aqui dentro da loja. É. Eu pego a nota fiscal de fábrica do automóvel. O valor da nota fiscal é o que eu vendo do carro. O valor da nota, mais um fretezinho. Maravilha. Olha como que ele vai fazer. Entrada, mais 25 parcelas com uma taxa de 1,64 ao mês. Gostou, gente? Somente para o Corolla XEI automático. XEI automático 2002, zero quilômetro. Eu tenho pouquíssimas unidades nesse carro. E você vai perder essa oportunidade de jeito nenhum. Agora vamos falar da Hilux. Vamos lá? Hilux. Eu tenho toda a linha Hilux, cabine dupla, SRV, turbo diesel. Tenho RAV4 também, tenho SW4. Olha que maravilha. Eu tenho toda a linha Hilux, a pronta entrega. E você pode fazer o test drive, o que é legal, você tem um carro, você vai dar com parte de pagamento, é maior que a entrada, ele dá o troco pra você, quer dizer, tem uma super avaliação, tem troca com troco, quer dizer, só não fecha negócio quem não quiser, né, Jefferson? Só não fecha quem quiser. E detalhe, eu tenho exclusividade, eu tenho uma pista aqui dentro de 3 km, única e exclusivamente pra fazer test drive. Olha só, e é famosa, inclusive, então você que vem, você pode aí tá andando, fazendo test drive, conhecendo de pertinho, de segunda a sexta das 9 às 22 horas, sábado mesmo horário das 9 às 22 e domingo das 10 às 20, Avenida Aricanduva, 5.555 no Auto Shop. Auto Shop, o telefone é 6723-2000. Atrás do Shopping Aricanduva, não tem erro. Corre que você vai fechar um excelente negócio. Vem!